Eu sou a terceira geração de cabeleireiros da minha família. A gente já trabalha com isso há 65 anos, mais. Agora deve estar em 67. Aquela coisa, a gente só vai contando número redondo, né? Quando passa dos 50. Então faz mais de 65 anos que a gente trabalha com isso. E faz esse tempo que a gente faz loiro sem matizar. Em 65 anos, nós nunca tivemos problema de cabelo vazio. Depois de mentorar milhares, milhares de alunos do Master Blonde, milhares, até hoje ninguém teve problema com cabelo vazio. O único problema que enfrenta-se ao não matizar é o problema de, cara, ter a felicidade das nossas clientes com esse tipo de cabelo aqui. Olha aí, ó. Imagina você não precisar matizar e entregar esse cabelo para sua cliente. Imagina você sem matizar, olha só o jeito que fica na touca. Imagina você conseguir isso em todo o cabelo, em toda cliente que chegar na tua cadeira, olha aí. Imagina você conseguir, ó, esse aqui foi o antes, esse aqui o depois. Se não pode ter cabelo vazio, cara, o que eu quero é fazer coisa que não pode, porque com cabelo vazio a gente consegue esse tipo de cor, esse tipo de resultado. Bom, o cabelo vazio é um clássico, tá? De busca de venda de tonalizante. Aliás, não tem nenhum embasamento científico essa história de cabelo vazio. Zero.